freezer lá? Eu não sei se tinha cerveja ou não. Mas que não, tá não tinha a chave lá não. Mas vai, como que vai fazer uma festa assim? E o freezer tá na cabeça do garçom. E o freezer tava lacradinho assim. Ainda tem a mulher lá chorando. Será que ela perdeu a chave? É isso mesmo? Nossa, não, não pode ser. O que aconteceu? Mas já se viu. Cerveja? Pera aí. Com vela? Vamos lá, aqui, ó. Tá bom, né? Nós vai lá conseguir agora. É brava, né? Não, notícia assim. Quem morreu? Não é verdade? Ô, louco. E eu não queria abrir o freezer, então, mano. Então, não, vai.